Levando consigo. O Bhakti Ramanal nem por dá. Meu não é menal nem por dá. Bhakti Ramanal nem por dá. Meu não é menal nem por dá. Mas piramei do berço, mamá. Mas piramei de nal nem por dá. Mas piramei do berço, mamá. Mas piramei de nal nem por dá. Por me dar o deixa. Sai pra ti de. Por surat singar, por surat avaz. Asset. Trenomet, amém. Because I don't know. Jyotila Simons, Sri Hatanda Saman.